Palavras de Vida Eterna. Leitura 76. Socorramos. Com a medida com que tiverdes medido, vos hão de medir a vós. Disse Jesus em Mateus capítulo 7, versículo 2. Comenta Emmanuel. De certo, observarás em toda parte desacordos, desentendimentos, desajustes, discórdias. Junto do próprio coração, surpreenderás os que parecem residir em regiões morais diferentes. Entes amados desertam na estrada justa. Amigos queridos abraçam perigosas experiências. Como ajudar aos que nos parecem mergulhados no erro? Censurar é fazer mais distância. Desprezá-los será perdê-los. É imprescindível saibamos socorrê-los através do bem efetivo e incessante. Para começar, sintamo-nos na posição deles, a comungar-lhes a luta. Situemo-nos no campo dos problemas em que se encontram e atendamos à prestação de serviço silencioso. Se aparece a oportunidade, algo façamos para testemunhar-lhes apreço. No pensamento, guardemo-los todos em vibrações de entendimento e carinho. Na palavra, envolvamo-los na bênção do verbo nobre. Na atitude, amparemo-los quanto seja possível. Em todo e qualquer processo de ação, fortalecê-los para o bem é nosso dever maior. À frente, pois, daqueles que se te afiguram desnorteados, estende o coração e as mãos para auxiliar, porque todos estamos no caminho da evolução e, segundo a assertiva do nosso Divino Mestre, com a medida com que tivermos medido, nos hão de medir a nós. E desejamos a todos uma ótima noite. Que possas ter um sono que te refaça e te fortaleça para o dia seguinte. Que durante o desprendimento do corpo físico, você possa estar na companhia dos amigos espirituais e do seu anjo da guarda. Que a paz do nosso Divino Mestre Jesus esteja em seu coração. Fique em paz.